boa tarde, nós estamos aqui no Alto Oeste do Rio Grande do Norte, mais precisamente na cidade de Pau dos Ferros. E hoje viemos aqui acompanhar mais um encontro de sonhos automotivos. O segundo encontro, organizado aqui pelo nosso amigo Laninho. E hoje promete uma disputa acirrada entre os paredões da cidade de São Miguel e o paredão do Hulk, o grande paredão do momento, mas logo mais nós vamos saber aqui quem levou a melhor. Acompanhe nas próximas imagens. Oba! Ah, beleza!